Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens ao vivo e com muito prazer, a partir de agora, estamos levando a você. Estou aqui com Casa Grande, com o Juninho. Vai ter a posse de bola, tem jogadores talentosíssimos do meio para frente, então ele vai dificultar justamente para eles não terem tempo de pensar e criar jogadas no campo ofensivo. Autoriza o árbitro. Rolou a bola. Começa para você curtir na Globo, grande espetáculo. Repito, vamos junto com você em todo o Brasil até a grande final. Cruzamento muito bom. Uma chute errado. Escorou mal ali de cabeça. Carregando a bola, uma das características dele. Recebe de volta. Vamos já nos aproximando dos 14 minutos desse primeiro tempo. Jogo bom, passa rápido. Saiu para fazer a defesa. Agora ele vai apitar até pensamento. Se empurrou, subiu sobre o adversário. Falta bem marcada. Aí a briga pela bola. Que arranca o escanteio. Olha, vai ser um jogo ataque contra a defesa. Do gato e do rato ali. Do gato acuando. O rato ataque contra a defesa. Pode bater pro gol. Bateu pro gol. Não faz o lançamento. O toque foi muito forte. Futebol na Globo, aqui é emoção. Casas Bahia, sempre uma loja perto de você. E lá vem a chamada marcação alta que se referiu Júnior, que eles vão marcar lá no campo do adversário. Depois, se preciso, fazem a compactação do time junto à entrada da área. Aponta o centro do campo. Aponta o centro do campo. Nada definido. Autoriza o árbitro. Mexeu na bola. Vamos para o segundo tempo de jogo. Mas temos ainda muito futebol pela frente. 45 minutos e mais o tempo de acréscimo que assim determinar o senhor Néstor Pitana, o árbitro argentino. Segundo tempo, tudo igual, dois veteranos na marcação, olha só. A jogada era bonita, era perfeita, cortou por lá. Olha, se você gosta de bom futebol, tá curtindo. Se você gosta de torcer, tá sofrendo, mas tá curtindo. Se gosta, tá sofrendo, mas tá curtindo. Para quem gosta de futebol, é um espetáculo. Sabe como marcar, define, diminui o espaço. Teria que mudar o desenho tático do ataque, colocando um centroavante.
Ô Galvão, você repara que essa característica, né, que é a marcação alta, né, como se chama agora, pressionando a saída de bola para tentar recuperar essa bola já no campo do adversário. E ele aí foi inteligente. Inteligente, que deixou a bola sair e ganhou o escanteio. Exatamente. Ah, do escanteio cobrado. Na enfiada de bola. Limpou bonito o lance, arriscou, bateu pro gol. É escanteio de novo. Do escanteio cobrado. São dois, três, sempre aparece um para fazer o corte. Tentando o cruzamento. Lá vem cruzamento. Aí apareceu o cara do Rock. Rock é com o Casagrande. Qual dos dois? Guitarrista do Oasis. Acho que é Liam Noel, né? Mas qual dos dois irmãos? Que eles não se dão. Não, é o que toca a guitarra. Não é o guitarrista. É aquele... Leva para prorrogação. E o jogo foi mais preso. No segundo tempo melhorou um pouco. Autoriza, mexe na bola, começa a prorrogação. Bateu pro gol. Pegou na canela. É, Júnior. Craque às vezes também bate de canela lá. Mais ou menos, né? Só não teve a direção que ele queria. Ele foi com a chapa, né? Com a parte interna, que é onde você tem mais precisão do que força. A sensação de que ele foi com a chapa, pegou um pouquinho alta, deu uma desviada. Mas ele sabia exatamente o que ele estava fazendo. Limpou bonito o lance, arriscou, bateu pro gol. Parte com a bola dominada. Tentou a abertura pela esquerda. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Aí ganhando por 1-0. Pegou mais no bico da chuteira. O ideal é que pegue com a parte interna, fazendo um pouquinho de curva. Agora haja coração, amigo. E não tem nada dessa de ficar todo mundo aí atrás, não. Não faz o lançamento. Ganhar ou perder, amigo, é do esporte. Vamos ter mais 15 minutos para o gol ou para a definição dos pênaltis. De pé direito, a bola subiu demais, ele se lamenta. Carregando a bola, uma das características dele. Tentando o cruzamento. Dois em cima dele, ele arriscou. Perdesse a bola ali, amigo. Ali. Olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Gol! Agora haja coração, amigo. E não tem nada dessa de ficar todo mundo aí atrás, não. Ele deu um tapa na bola. Não deu chance pro goleiro.
É porque ele acabou fazendo um cruzamento para ele mesmo, né? O Júnior, o Caio, porque ele é que é o homem. É o... Final de jogo! Grande vitória! E o jogo foi mais preso. No segundo tempo melhorou um pouco. Muito obrigado pelo carinho. Muito obrigado pela audiência. Você fica agora com o capítulo inédito de Malhação, seu lugar do mundo. De novo, obrigado pelo carinho. Obrigado pela audiência. Futebol na Globo, aqui é emoção. Tchau!